Ontem tava dormir no sofá, em casa tá minha socorra. De repente Kobe me subiu, dormi, comecei a sonhar. Dormi, sabe babo. De repente comecei a sonhar com as coisas que eu nunca esperava na vida. Ser caro de luxo, comecei a sonhar de novo. Eu a ser um ladrão, a roubar muito dinheiro. Aquela coisa me digniou. Será que quer ser verdade? Na vida eu nunca roubei. Isso de roubar é o quê? Também de sonhar eu até caro. Será que foi um sonho? Será que quer me acontecer? Isso de sonhar eu a ter um carro.